Look into my eyes and don't be shy. Feel the music in your blood tonight. Feel the rhythm in my bones. What do you say? I don't know. Nana, I can't hear you out, yeah. Follow through the mellow, I can show you the right moves for you. Move your feet, come on, come and dance with me. Till that is all you wanna do. Bom, hoje é o nosso terceiro dia de tour por Santiago e hoje a gente veio conhecer mais um lugar próximo ao centro que se chama Bairro Paris Londres. Ele é um micro bairro, na verdade, são só duas ruas, que é a interseção da Rua Paris com a Rua Londres. E foi uma área encomendada pelo governo para ser projetada de acordo com a arquitetura europeia. Então aqui você vê uma parte totalmente diferente de Santiago. É bem pequenininho, mas é bem charmoso. Tem algumas lojas, restaurantes, cafés. E também tem um museu que parece que é gratuito aqui. E aqui ao lado também tem uma feirinha, que ainda não está aberta, deve ser mais tarde. Mas agora a gente vai pegar um ônibus para ir para um templo, que é meio afastado da cidade, mas dá para chegar tranquilo de transporte público, então vamos lá. When everyone has gone, we are on our own. Till then I follow roads that never take me home. But if you find me there, oh, I'll show you where there ain't no lies. Oh, just look in my blue eyes. Chegar no Templo Bahá'í, a gente pegou um ônibus para vir para cá e depois lá na entrada do templo você tem que andar 2 km para chegar aqui em cima, em uma ladeira, ou você pode pagar 1.000 pesos para o transporte oficial. No caso a gente escolheu pagar porque era uma ladeira muito grande, gente. Esse templo ele virou ponto turístico desde que ele foi construído em 2016, porque ele tem essa arquitetura, né, totalmente diferenciada. E além do mais, ele tem também essa vista incrível da cidade ali atrás. Porque agora a gente está a 1.000 metros, uma entrada é gratuita. E como a maioria dos museus e centros culturais, ele fecha às segundas-feiras. Então venham, né, de terça a domingo. Aqui dentro, além desse templo, ele tem também alguns jardins, área para fazer piquenique. E uma biblioteca e alguns espelhos d'água, que são piscinas, assim, que você não pode entrar, é só pra enfeitar mesmo. Mas fica bem bonitinho, vamos lá ver. Look into my eyes and don't be shy. Feel the music in your blood tonight. Feel the rhythm in my bones. What do you say? I don't know. Nana, I can't hear you out, yeah. Follow through the mellow, I can show you the right moves for you. I can't help it, but for some reason I feel so alive tonight. Just let up, it's alright. We can just dance out all night. I can't help it, but for some reason I feel that I need you more now. Am I wrong or can I feel our hearts connect as one? When everyone has gone and we are on our own, till then I follow roads that never take me home. But if you find me there, oh, I'll show you where there ain't no lies. Oh, just look in my blue eyes. Thank you.
agora o nosso último ponto turístico de hoje, que é o Parque Quinta Normal. Ele é um importante centro cultural aqui de Santiago e de entretenimento também. Ele abriga 5 museus, fora outras formas de cultura e entretenimento. Hoje é um sábado, então o parque está bem cheio, tem bastante atividade. Inclusive, ele tem um lago onde você pode alugar um pedalinho. E ele fica no bairro Yungay, que é um dos primeiros bairros construídos aqui. Ele é bem importante historicamente, mas ele também tem bastante arte de rua e tem inclusive um tour de bike que você faz para conhecer os grafites do bairro e saber o contexto político de cada um deles. O Parque Quinta Normal, ele foi eleito um dos mais belos do mundo e ele é considerado um santuário nacional por conta da diversidade de espécies vegetais que ele tem. Agora estamos muito cansados porque o parque é gigante, a gente já foi dar uma olhada em alguns museus e a gente vai pro hotel descansar um pouco porque amanhã tem mais passeio e vocês vão com a gente. When everyone has gone, we are on our own. Till then I follow roads that never take me.